Vida Saudável. Oferecimento Drogaria Globo. Cuidar acima de tudo. Home Care Unifísio. Da nossa família para a sua. E hoje é o Dia Nacional de Combate à Hipertensão Arterial. Cerca de 25% a 30% da população brasileira adulta tem pressão alta e esse problema é uma das maiores causas de doenças do coração. E a Sociedade Brasileira de Cardiologia está com uma campanha de conscientização sobre os cuidados com a saúde cardiovascular. Então, para falar um pouco mais sobre esses cuidados, sobre este assunto, nós estamos recebendo aqui o médico cardiologista, que também é vice-presidente da SBC aqui no Piauí, doutor Alcino Sá. Seja bem-vindo, doutor. Bom dia. Bom dia, Neara. Muito obrigado pelo convite. Bom dia a todos. Bom, vamos falar sobre hipertensão. Hipertensão, gente, é a pressão alta, né? Exatamente. Então, eu queria que o senhor explicasse para a gente, doutor Alcino, quando que a pessoa tem pressão alta, quando é considerado pressão alta e quais são os efeitos, né, dessa alteração para o nosso organismo? A hipertensão ou pressão alta, ela ocorre quando os níveis de pressão eles estão acima de 140 por 90, ou popularmente 14 por 8. E é uma doença universal, né? Ela atinge pessoas de todas as idades, em especial após os 30 anos de idade, mas podem atingir pessoas até 60% das pessoas acima de 60 anos de idade. E as principais complicações da hipertensão são o AVC, que é a principal causa de AVC no mundo, é a hipertensão arterial, mas também infarto, insuficiência cardíaca, doenças renais. E cegueira, inclusive, é uma das principais causas de doenças relacionadas com a cegueira, é a hipertensão arterial. Hipertensão tem sintoma? Na grande maioria das vezes não é uma doença sintomática. Então você pode ter níveis de pressão de 15, 16, 17 e não ter sintoma nenhum. Geralmente a hipertensão ela pode causar sintomas quando as pressões elas são acima de 18 por 11. Aí pode ter realmente dor de cabeça, que a gente chama de encefalopatia hipertensiva. Ou mesmo a ocorrência de eventos agudos. Como, por exemplo, infarto agudo do miocárdio ou acidente vascular cerebral, que muitas vezes a gente não sabe ou a gente não define ainda se é uma causa ou uma consequência. Por exemplo, um paciente que tem um AVC, ele tem uma doença aguda, o AVC. E a hipertensão é um fator causal, mas também pode ser uma consequência do AVC. Então, é muito difícil, muitas vezes, definir no departamento de emergência quem foi o causador daquele evento. Bom, doutor, essa questão do infarto, ele está muito relacionado à pressão alta, né? Como o senhor acaba de falar. Existe a possibilidade, o senhor viu o caso aí do médico, que acho que o senhor como médico também deve conhecê-lo, né? E que houve ele acabou morrendo dentro do avião e segundo a família, há uma suspeita, gente, de que ele tenha sofrido um infarto. Tem como prevenir um infarto? Tem como uma pessoa saber diagnosticar um infarto antes que ele aconteça? As minhas condolências à família do Dr. Glauto, que era assim, um grande conhecido, muito conhecido, um grande médico. O infarto, ele é uma das complicações relacionadas com a hipertensão arterial. E tratar a hipertensão, de certa forma, você diminui o risco à ocorrência de acidente vascular cerebral, principalmente, mas também de infarto agudo do miocárdio. E a gente tem como prevenir o infarto através de uma investigação clínica, um acompanhamento regular nos pacientes em especial que já tem fatores de risco, não apenas a hipertensão arterial, mas, por exemplo, diabetes, colesterol alterado, que são os principais fatores de risco cardiovasculares. E uma avaliação clínica que, geralmente, no caso da hipertensão arterial, ela deve ocorrer após os 40 anos de idade, se a pessoa não tem nenhum fator de risco adicional, por exemplo, não é diabético, não tem nenhuma outra doença cardiovascular. Mas uma primeira avaliação ela deve ser feita já na infância, porque algumas doenças relacionadas às doenças cardiovasculares já ocorrem, por exemplo, na infância. Então, os cuidados da alimentação e obesidade, elas devem começar desde cedo. A Sociedade Brasileira de Cardiologia, ela está iniciando a campanha, que começa hoje, de combate, de controle e prevenção da hipertensão arterial. E existe um programa chamado SBC nas escolas, em que a própria SBC, iniciamos essa semana essa campanha, num colégio aqui de Teresina, em que nós iremos orientar as crianças de como a gente deve ter hábitos de vida saudáveis para prevenir doenças cardiovasculares no futuro. Tolcino, eu vou pedir licença para o senhor só um pouquinho, que eu tenho um recado aqui para os nossos telespectadores. Já a gente continua a nossa conversa, porque essa conversa sempre rende muito, né? Sem dúvida. Bom, não há nada mais humano que poder acompanhar a rotina de uma pessoa que precisa de cuidados especiais de saúde. Só que em casa. Equipamentos modernos, ambulância e uma equipe multidisciplinar
mostra por que a Unifísio é líder em atendimento domiciliar. São mais de 200 pacientes, de recém-nascido ao idoso, no Piauí e Maranhão. E trabalha com vários planos de saúde e plano particular. Conheça de perto a excelência do home care da Unifísio. Ligando para o 86-3222-6283 ou o 999-26-5145. Você pode acessar também o Instagram, @clínicaunifísio. A gente segue aqui a nossa entrevista para falar sobre hipertensão. E, inclusive, doutor Alcino, a gente preparou aqui uma cartelinha. Como que a pessoa pode prevenir? Quais são as dicas, né, para que você não tenha ou evite ter hipertensão? Pode colocar aí já a nossa cartelinha. Redução do sal. Diminuir a quantidade de sal que come, não é isso, doutor? Exatamente. O sal é um dos grandes inimigos da hipertensão arterial. Você sabe que, em média, a OMS recomenda que o consumo de sal deva ser em torno de 5 gramas por dia. O que é 5 gramas por dia? 5 gramas é mais ou menos uma colher de chá de servir mesmo, de chazinho. E o consumo médio do brasileiro é em torno de 10 a 12 gramas de sal por dia. Então, de certa forma, o consumo de sal do brasileiro é excessivo e a gente precisa diminuir o consumo de sal através do preparo adequado dos alimentos, mas também a diminuição do consumo de produtos industrializados. Porque que o principal conservante, né, dos alimentos é sódio. Se você for imaginar o shoyu, conservas em geral, por exemplo, milho verde, azeitona em conserva, tem muito sal. E aquilo, de fato, está relacionado com o consumo regular, com o aumento da pressão arterial. Bom, gente, outra dica que a gente nunca cansa de falar, atividade física, movimentar o corpo. Quando fala atividade física, não é só ir para a academia, puxar ferro. É andar, é caminhar, é fazer atividade. Se movimentar até em casa, isso ajuda também, né, doutor? E outra coisa, é evitar a ingestão de bebida alcoólica. Não é que você não vai beber nada, né, doutor? Mas... Na verdade, em relação à atividade física, a recomendação é que você tenha, no mínimo, 150 minutos de atividade física regular, de moderada intensidade. Por dois motivos. Primeiro, pela redução imediata que acontece da pressão arterial após o esforço físico. Isso funciona como um medicamento. E porque a atividade física ajuda no controle do peso, que é um grande inimigo da hipertensão arterial. E em relação a... A ingestão de bebida alcoólica. Bom, pode beber de jeito nenhum? Saiu uma recomendação inglesa, que foi depois aprovada no mundo inteiro, que nenhuma quantidade de álcool consumida é segura. A nossa recomendação ainda da Sociedade de Cardiologia é que esse consumo seja moderado, de no máximo, por exemplo, 600 ml de cerveja para o homem e metade para a mulher, ou uma dose de destilado para o homem e metade para a mulher. Era mais liberal, agora está ficando cada vez mais rigoroso. E isso é o consumo diário. E é importante, esse consumo não é cumulativo, ou seja, se você não... Eu ia perguntar, então se você não bebeu, pode juntar no final de semana. Não, no final de semana, né? Não pode juntar. Tá bom, então. Muito obrigada, Kelsmin. Já queria saber, você disse isso, já você podia juntar, né? Um 600 ml a cada dia, aí não dá certo, né, doutor? Não dá. Não funciona assim. Bom, muito obrigada pela sua participação aqui no Vida Saudável, gente. Eu que agradeço, obrigado pelo convite. É sempre muito bom a gente trazer informações desse tipo, desse nível para a população. Obrigada. De nada.